Fala, meus amigos do meu canal do YouTube, Matheus Car Top 10. Agora o nome do meu canal é Matheus Car Top 10. Eu acrescentei esse Top 10 porque só tava Matheus Car. E aí eu pesquisei lá, tem vários outros Matheus Car. E aí as pessoas que estavam pedindo para visitar meu canal estavam visitando o canal dos outros e se inscrevendo no canal dos outros. Pediram para se inscrever no meu canal, tá se inscrevendo no canal dos outros, porque é Matheus Car. O pessoal não estava olhando a foto, só vendo o nome Matheus Car, e tava se inscrevendo no canal dos outros. E aí a pessoa, o cliente falava para mim: eu me inscrevi no seu canal lá. Aí eu conferi no canal, não aumentava o número dos inscritos. Aí eu fui lá e pesquisei para ver se tinha outros Matheus Car. Tem outros Matheus Car, vários, que faz a mesma coisa que eu faço. E aí eu não estava recebendo nenhum inscrito mais no meu canal, eu estava só aumentando o canal dos outros. E aí então eu acrescentei agora Top 10. Então ficou um nome assim, Matheus Car Top 10. Valeu, meus amigos? E aí eu estou aqui novamente com um novo vídeo aqui para vocês de como consertar um micro-ondas grande dessa marca aqui, ó. Vou mostrar para vocês, da marca Sanyo, ó. Aí, ó, marca Sanyo. É um micro-ondas grande, ó. Aí eu vou estar mostrando para vocês como consertar esse micro-ondas aqui e como descobrir o defeito dele também. Liga ele na tomada e não acende nada. Esse micro-ondas é um micro-ondas de um cliente. E aí então eu relatei aqui que comecei a pesquisar aqui, peguei meu multímetro ali. Quero pegar aqui e mostrar para vocês um multímetro. Aqui nessa sacolinha aqui fica meu ferro de solda, meu estanho e meu multímetro aqui, ó. Aí eu peguei as pontas de prova do meu multímetro aqui, ó. E as pontas de prova do meu multímetro e saí averiguando cada componente elétrico, se tinha passagem de corrente elétrica ou não. Primeiro tudo que eu conferi de lá da ponta do cabo, aqui ó, da ponta do cabo dele ali, ó. Aqui da ponta do cabo, aqui ó. Aqui dessa ponta do cabo aqui, o negativo e positivo. Eu medi até aqui, ó, no fusível, ó. Até aqui no fusível. Chegava a corrente normal aqui, chegava aqui, ó, chegava aqui e saía a corrente aqui normal, ia lá também no outro lado lá, normal. Pesquisei fio por fio. Componentes elétricos, componentes elétricos. Aí eu sugeri, olhei o magnetron aqui, ó, também, o magnetron também tá bom. As entradas dele, saída, tudo show. Não tá nada oxidado. Tá passando a corrente normal. Pesquisei o transformador aqui também, entrada e saída também, tá show de bola. Pesquisei o intercooler aqui também, ó. Intercooler, que é o ventilador de arrefecimento, o chamado dissipador de calor. Também tá show de bola, tá funcionando tranquilamente. Aí eu vim aqui pro capacitor. Capacitor aqui, ó. Aí eu achei que fosse o capacitor, mas não. Tirei o capacitor do lugar aqui. Tirei o capacitor do lugar aqui, soltei esse parafuso que tem aqui do lado aqui, ó. Soltei esse parafuso aqui, do lado de cá ele encaixa. Ali dentro, ali ele é só encaixa, ó. Ali, ó. Aí soltei o capacitor, fiz o teste do capacitor aqui no multímetro. Também tá bom. Ele tá carregando e descarregando. Tá show de bola. Não tá em invasão de energia, não tá roubando carga também, não tá em curto. Aí tem esse fusível aqui, ó. Pega o fusível dele aqui, ó, esse aqui, ó. Esse fusível aqui, ó. Ele tá ruim. Ó, eu chamo de fusível, mas o nome dele é diodo. É um diodo, na verdade, não é um fusível. Fusível é esse daqui de cima. Esse daqui é semelhante ao fusível, mas ele é um diodo. Esse diodo aqui, ele não pode passar a corrente contínua. Ele não pode estar ligado a essa ponta nessa outra ponta aqui, ó.
Que se ele tiver ligado aqui, que essa parte aqui, ó, é o térreo. Esse aqui é ligado na lata do micro-ondas. Se ele estiver passando a corrente, e essa outra parte aqui, ó, ele é ligado aqui no capacitor. Aqui, ó, aonde que tem toda a carga elétrica armazenada. Se ele estiver passando direto e ele estiver carregado, ele vai passar para a lata aqui, para a lata do micro-ondas aqui, ó, para a carcaça do micro-ondas. E aí, ao pegar na carcaça assim, ó, vai levar um choque, ficar até torrado, vai morrer na hora. Ele não pode passar. E aquele lá, esse aqui ele tava passando, ó. Ele tá passando a carga daqui para cá, ó. A sorte que eu dei, que tava descarregado o capacitor, entendeu? Na verdade, quando eu peguei ele, eu já logo abri ele com maior cuidado e descarreguei o capacitor, fazendo isso aqui, ó, pá, aqui, ó, pá e pá, descarreguei com a chave de fenda assim, ó. Aí eu averiguando, botei o multímetro e ele tá passando a corrente aqui, ó, e ele não pode passar a corrente, então eu fui lá e comprei esse outro aqui, ó. Esse aqui é novo, ó. Comprei esse aqui novo, ó, pra botar no lugar dele, ó. Aí eu já conectei o capacitor no lugar. Agora vou conectar o diodo aqui no lugar, ligar aqui na lateral aqui, ó. E aí eu pesquisando aqui, olhando assim mais tranquilamente, porque eu tava meio apressado aqui, porque eu tinha um outro micro-ondas do outro cliente, que eu acabei já de liberar pro cliente, acabei já de levar pro cliente lá o micro-ondas. Já consertei aquele outro branquinho que era da Philco. Aí eu tava meio apressado, olhando aqui assim, não tava encontrando o defeito disso daqui. Na verdade, o defeito não é só esse diodo, e não era no capacitor. O defeito dele não é também no transformador, não é no magnetron. O defeito dele, sabe o que é? Vou mostrar aqui pra vocês. É aqui na placa, ó. O defeito dele tá aqui na placa, eu olhando aqui atentamente nos componentes aqui, ó. Aqui fiz teste também todo. Tá vendo aquele diodo lá, ó? Um transistor aqui, ó. Ó, na ponta da chave aqui, ó. Tá vendo? Na ponta da chave aqui, ó. Aquele transistor lá tá estourado, ó. Ó, ele estourou. Ele estourou ali, ó. Então eu vou remover essa placa aqui fora e vou trocar esse transistor aqui, ó. Vou trocar esse transistor aqui, certamente vai voltar a funcionar. Eu vou estar mostrando para vocês já esse micro-ondas logo mais funcionando. Valeu, meus amigos. Vou ver se eu consigo esse transistor aqui e vou remover ele, que eu tenho um ferrinho de solda ali. Vou colocar um outro no lugar dele. Já vai voltar a funcionar. Valeu, meus amigos. Vou ligar aqui os cabos aqui do capacitor e vou instalar esse diodo aqui. E aí vou partir para dentro dessa placa aqui, remover essa placa aqui para mim ver o que aconteceu aqui nesse transistor ali. Valeu, meus amigos. Já eu volto aí para vocês com ele funcionando. Um abraço.